Fica até o final desse vídeo, que eu vou te mostrar a cidadezinha simples onde eu moro, escondida nesse pedaço lindo de cerrado. Olha esse céu, o sol está se pondo devagar, tingindo tudo com esse dourado quente. A câmera começa a voar por cima do mato, e é como se o mundo ficasse em silêncio por um momento. As árvores ainda resistem à seca, e mesmo assim tem flor colorindo o caminho. É o tipo de beleza que passa despercebida para muita gente. Conforme o drone vai seguindo, dá para ver como a luz vai mudando tudo. As sombras se alongam e o terreno vai se abrindo aos poucos, menos, mostrando vales, campos e umas áreas mais verdes. O céu já começa a mudar de cor e o calor do dia vai embora, dando espaço para essa calma que só quem mora no interior entende. E agora, olha ali, bem no fim do vídeo, é lá que fica a minha cidadezinha, pequena, simples,